Que bom que vocês estão aqui. Muito obrigado por terem vindo na chuva e os caralho. Obrigado, gente. Porra, obrigado por terem vindo. Muito obrigado, obrigado. Que bom. O sol tá bem na minha linha de cuspe aqui. É bem onde eu cuspo. Povo bonito, né, cara? O cara protegendo aqui, ele protegendo o prato. Três poletas tem no prato dele. Puta que pariu, mano. Eu sou desses que julga. Eu fico julgando, cara. Não, eu sou dono de restaurante agora. Eu fico julgando. Olhando quem é pobre, assim. Eu fico olhando, cara. Ô, raiva que eu tenho, puta que pariu. Eu chego os caras no meu restaurante, eles pedem lá. Esses dias chegou quatro adolescentes. Adolescente não tem dinheiro. Tem um aqui, ó. Não tem dinheiro adolescente aqui, ó. Um sobremesa, uma bola de sorvete, quatro colheres. Vai se fuder, velho. Quatro colheres pra comer uma bola de sorvete. Vai tudo. É assim mesmo, animal. Não é foda? É foda. Tem mais alguém do Nordeste aqui? Comigo, alguém do Nordeste? Cadê o pessoal? Ali, ó. Ihu! Vem vencer na vida, irmão? Vem vencer. Nossa vida é essa. Você vem da onde? Da onde? Vem vencer na vida aqui? Fortaleza, vem vencer. Eu também vim. Bora aqui? Você mora aqui? Já venceu na vida? Já venceu, nego? Tá vencendo. Trabalha em quê, irmão? Mecânico. Mecânico, ele é mecânico. Já venceu? Já! Não bota pra um bicho, não, vai tomar no cu. Preconceituosa do caralho. Isso é comum, caralho. Eu não vejo um nordestino bem de vida, eu não vejo. Eu sou palhaço, outro é mecânico, que merda. É mecânico do bom? Conserta a maré? Levar seu maré. Eu não vejo um nordestino. Misericórdia, eu sou palhaço, sou até mecânico. Você nunca vai ver um de nós na NASA. Até porque não tem capacete pra nós também. Olha o meu bonezinho tamanho. Foda. Muito feliz de estar aqui, de verdade, eu gosto muito do Curitiba Comedy. A casa que deu oportunidade pra mim começar na comédia foi esse lugar aqui. E esse é o sexto show que eu tô gravando. Sexto show, vai pro YouTube. E aí eu vou lançar, eu quero lançar no final do ano esse show. E aí sempre vem um chupeta falar, porra! Essa piada velha repetida. Eu já assisti na minha cidade. Sim, mas é isso. É o show que eu rodei o ano todinho. E eles reclamam, mesmo sendo de graça, eles reclamam. É pior que as estudantes, são pior que os estudantes. Se fudir esse ano, meu irmão, tomei no cu. O Não Deixou é a febre da estrada, porque ele resume tudo que eu passei o ano todinho na estrada. Que eu rodei, cara, rodei que só a molesta, velho. Eu não vivo o glamour que os outros comédia vivem, eu vivo a quiçaça. Eu vivo a merda, eu vivo o churume. Fiz turnê em Rondônia. Eu fui roubado em Rondônia. Duas putas me roubou em Rondônia. Tô sendo processado em Rondônia, isso é verdade. As putas ficaram putas em Rondônia. Porra, como assim? Ah, me fudi, cara. Eu fiz outro turnê de show. A galera que trabalha comigo da produção, bando de psicopata, eles são psicopatas. Eles não estão nem aí pro bem-estar do artista. No caso, eu sou o artista. Você não considera, né? Eu sei, você não considera, não. Vamos tomar no cu, eu sei. Bota pra fazer show doente. Eu fiz um turnê de show em Goiás, doente. Eu tava com chikungunya, meu irmão. Alguém aqui já teve chikungunya? Eu tive chikungunya, pior doença do mundo, velho. 40 graus de febre, ela dá cãibra no teu corpo inteiro. Eu sentia cãibra no cu. Eu ia andando na rua aqui, ó. Ai. E o povo, ele é tarado? Não, era chikungunya me comendo de dentro pra fora.
pior doença do mundo, eu juro pra você, é melhor ter AIDS. AIDS sofre menos. Só tem a teoria, só tem AIDS quem faz exame. Sim, sim, sim. Tu tem AIDS, menino? Não? Fez exame? Não. Quem já fez exame sabe. Você não vai fechar aquele check-up, os caras tiram dois tubos de sangue de você, dois tubos de sangue. E aí fala, vou fazer o check-up, vou ver tudo que você tem. Colesterol, tudo, fala, tudo, tudo. Fala, mas vai ver AIDS? Aí o cara, vai. Fala, não precisa, não. O cara, não, tem que ver. Tu fala, não precisa, não, eu não tenho, não. Não, é check-up, é tudo. Meu irmão, quem já fez sabe. Porra, quando você recebe os exames, essas são as horas mais tensas da sua vida. Passa um filme na sua cabeça antes de você abrir aquele exame. Passa na sua frente, assim, todas as canjas que você comeu. Todas. Todas. Você se lembra da rapariga que você comeu em 96? Passa assim na sua frente. Porra! A Suzana. Suzana tem a buceta cinza, a Suzana. Já comi buceta cinza. Ai. Já cinza. Você lambe, tem gosto de cinzeiro. Você... Aí eu tava doente, minha produção me ligou. Será que tem a turnê de show em Goiás? Eu falei, tô doente. E eles são muito perspicaz. Falei, eu tô doente. Eles falaram, foda-se. Pau no seu cu. Jogaram do avião com 40 graus de febre, Curitiba, Goiânia. E sim, Goiânia, fudido. Ai. Ai. 5 cidades pra rodar em Goiânia. 5 cidades. Foram no aeroporto, os produtores local foram me buscar no aeroporto de Goiânia pra rodar em 5 cidades. Os produtores local, 2 gordos. Imenso. Eu vou falar de gordo aqui, tá? Você que é gordo e não gosta... Vira vegano, eu não sei se... Vai comer alface, caralho. E tem uns gordos que falam, ai, gordofobia, meus ovos é gordofobia. Não gosto de gordo, já tô avisando. Eu gosto de gorda, de gordo. As gordinhas ficam puta feliz. Caralho, não. Eu gosto de gorda, cara. É uma buceta desse tamanho que as gordas têm. Já não tem gordinha com bucetinha, é bucetão. É grande, é o tamanho da minha cara o negócio, é bonito. Porra, eu gosto, cara. Você bota o pau na gorda, faz barulho e faz... Oh! Não é bom, não é bom? Ó, vai ter umas putarias, tá? Eu fico olhando aqui, porque tipo, tem que ter umas veias... Tem umas veias, a véia. E tem pra ter umas velhas que falam, eu não gosto de palavrão. Domingo eu vou na missa. Sim, e segunda-feira dá o cu, eu sei que é assim que você... Não é o caso da senhora. É outra... Não, senhora. 2 gordos foram buscar no aeroporto, 2 gordos. E o problema dos caras, juro pra você, não era ser gordo, o problema não era ser gordo. É que eles foram buscar pra nós rodar 5 cidades. Os gordos, imensos. Ele estava no Renault Kwid. Juro. Tu já viu o tamanho de um Kwid? Não cabe um bujão de gás. Botaram eu e 2 redondos no Kwid. A gente sentou no carro, o carro fez. Ai. O carro gemeu, doido. Eu olhei pra frente assim do Kwid, eu atrás com febre gemendo. Os gordos tampavam o para-brisa. Era o César Menotti e Fabiano dirigindo o carro. César Menotti e Fabiano. E os gordos cantavam. Um gordo pro outro. Como um anjo. Aí o outro gordo. Você apareceu na minha vida. Eu atrás com febre. Anjo. Miséria. Miséria. Fizemos o primeiro show na primeira cidade chamada... Jataí. Tem alguém de Goiás aqui? Tem alguém do Goiás? Tem? Tem, não? Então, deixa eu lá. Da onde?
Aonde? Trindade. É Goiás? Desculpa, aqui, matemática não é meu forte. Acabou de cair a porra do microfone aqui. Isso é uma anarquia. Olha aqui. Isso. Obrigado, Liminha. Liminha, eu sou fodido. Fui pra Jataí, de Goiânia a Jataí, acho que dá 200 e poucos km, cara, de Goiânia a Jataí. Fiz o primeiro show doente, sentado, chikungunya me comendo. Do outro dia nós cheguei pra Itubiara, 300 km de Jataí, Itubiara, estado de Goiás. Porra, entrei no Quid 7 horas da manhã. Os gordos já estavam suando. Parado. Escorrendo azeite de oliva no gordo. E o gordo... Foda, meu irmão, foda. Andemos, é verdade, andemos uns... E a estrada de Goiás, de Itubiara, de Jataí para Itubiara, não é, tipo... Na época tava uma estrada muito ruim. E a gente pegou o carro e fomos, andemos 30 km, estourou o pneu do Quid. Com peso dos gordos, eu tenho certeza. Nós indo e o carro... Meio do nada, sinal de celular zero. Desce eu e os dois gordos. Pneu furado na laje. Na laje o pneu. Eu falei, agora fodeu. Desceu os dois gols, sinal de celular zero. Não dava pra chamar guincho, nada. Falei, galera, quem vai trocar o pneu do Quid? Aí o gordo motorista. Porra, eu não sei trocar pneu. Aí o outro gordo. Eu não consigo abaixar. Falei, abaixar você consegue. Levantar, eu já diria que não, filho. Quem foi trocar o pneu do Quid? Quem? Eu! Artista! Você não considera mesmo, né? Não considera, né? Olha a cara dessa pau no cu aqui pra mim. Né? Já viu a roda do Quid? É três parafusos. Três. Botei a chave de roda e fui, meu irmão. Aquele negócio pra trocar aquela... Eu... Ai... Ai, ai, a chave de roda escapou. E o gordo, meia hora eu levei para trocar um pneu de três parafusos. Troquei o pneu, aí o gordo olhou e falou: o pneu de trás também tá furado. Falei, agora fodeu. E agora? Falei, vamos achar uma borracharia. Meio do nada, eu falei, entra no carro, vamos achar uma borracharia. Entrou, meu irmão. Os dois gordos e eu, aí o carro rebaixou. Eu falei, não dá pra ir nós três, porque eu não dirijo, eu não sei dirigir. Daí eu falei pro gordo, eu falei, você não tá fazendo nada? Tá só fazendo peso? Espera nós na BR. Aí o gordo, como assim? Eu falei, meu irmão, nós troca o pneu, volta e te busca. Aí o gordo, vocês vão me deixar aqui? Falei, não, irmão, nós troca o pneu e te busca. Aí o gordo, porra! Vou ficar aqui sem nada pra comer. Oi! Falei, chupa minha pica, gordo. Aí o gordo, por quê? Eu falei, é salgada. Dizem. Não, é aquela, isso é uma pesquisa que eu fiz. Todo homem que tá aqui, todo homem, sabe o gosto que sua rola tem. Todos sabem. Sabe, todos sabem. Sabe o gosto de tua rola, irmão? Sabe o sabor que tem tua rola? Sabe não? Você não beija ela depois de ela chupar tua rola? Você não beija ela, não? Peraí. Ele não beija, não, moça? Ele não... Ele beija, você sabe. Então você sabe que a mulher faz isso de sacanagem. Todas fazem. Olha pra tua esposa agora, dois segundos. Olha pra tua esposa. Olha lá a filha da puta aqui, ó. Quem repara, tua mulher tá chupando tua rola. Flap, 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 flap. No meio do flauteado, ela decide beijar. E ela sobe aquela... Tem umas que vêm com a babinha no canto da boca, não vem aqui, ó.
Isso é pra você provar. Como é bom chupar pica. E às vezes o cara beija a mulher e fala, nossa, que gosto ruim. É sua pica. Que você não lavou direito. Que tem uns cantinhos que nunca lava, não tem... Onde é que eu tava mesmo? Tava o gordo, sim, pois bem, o gordo. Aí, deixemos o gordo e fumo. Andemos uns 30 km, mano, atrás da borracharia. E aí achei uma casinha, não tinha nada, posto de gasolina, nada. Tinha uma casinha escrito borracharia. Desceu o gordo, tinha um velho, sentado numa pedra, assistindo vídeo no Quai. O velho gosta do Quai. Desci eu e o gordo. Aí eu cheguei, boa tarde, tudo bem? O povo sossegado é o povo do Goiás. O velho não reagiu. Sentado ele estava, sentado ele ficou. Falei, boa tarde. Aí o velho falou, boa tarde. O que aconteceu? Falei, então, meu senhor, o pneu furou. Eu queria saber se o senhor não troca o pneu pra nós. Aí o velho, você tá vindo da onde? O que importa? Mas eu não posso ser grosso. Artista. Minha plateia é péssima, minha plateia. Aí eu falei, tô vindo de Jataí. Aí o velho, e tá indo pra onde? Falei, eu tô indo pra Itubiara. Aí o velho, o que aconteceu? Falei, o pneu furou aqui, irmão. Tá furado o pneu. Aí o velho, mas você tá vindo da onde? Ele já tá aí. E o velho, e tá indo pra onde? Falei, eu tô indo pra Itubiara, velho. Se pá, eu nem vou pra aquele caralho, mãe. Aí o velho, e o que aconteceu? Olha, o pneu furou! Não tá vendo, filha da puta? Eu deixei um gordo na estrada. Eu tô com chikungunya, velho. E o velho, mas você tá vindo da onde? Eu falei, do cu da sua mãe? Aquela vagabunda. Troca o pneu. Aí o velho falou, não, borracheiro meu não, ele tá lá dentro. Olha que filha da puta. ...50 minutos pra falar que não era ele. A estrada causa isso, meu irmão. Só na estrada. Eu fiz um show em Santa Catarina. Uma cidade bem pequena. E aí acabou o show. Juro pra vocês. Um caba que tava assistindo o show me chamou pra comer a mulher dele. Tô acreditando numa miséria dessa. Eu vou explicar. Se acalme. Tava fazendo um show. E aí era uma cidade bem pequena e eu não conhecia a cidade. E geralmente eu pergunto onde é que tem um lugar bom pra tomar uma. Aí acabou o show, perguntei pra plateia. Falei, galera, onde é que tem um lugar bom pra tomar uma? Da galera falou, será que tem um X bagunça? Eu falei, onde é que tem um lugar bom que fica aberto até tarde? Tem um X bagunça, pô. Aí eu falei, é bom? Aí os cabas, não, fica aberto até tarde. Não pode ser as duas coisas. Ou é bom ou fica aberto até tarde. Eu falei, vamos no X bagunça. E aí, acabou o show, tô tirando foto com a turma. Aí chegou um cara pra tirar foto, tirar um retrato com o cabo. O cabo chega em meu ouvido e fala, ô, Ceará, mano, em vez de ir no X bagunça, não quer mais eu comer minha mulher? Aí eu falei, rapaz,
Deixa eu ver tua mulher. Vamos ver se vale a pena, né, irmão? Vamos ver se vale a pena. Aí eu olhei e falei, vamos. O negócio desorganizado. Já comeu mulher dos outros, nego? Não, não vá não, é desorganizado. E quando os outros tá olhando, é pior ainda. Aí peguei um carro, fomos pro motel. O Uber já achou estranho, nós fomos de Uber. Porque o Uber levou 3 no motel, ímpar. Aí cheguei na frente do motel, o cara falou, posso escolher o quarto? Eu falei, arrocha. Você trouxe a quenga, deixa que o quarto eu pago. Cada um fornece o que pode. O cara pegou um puta quarto, aqueles quartos pernoite com... Fudido, 1.400 pau quase, cara. Com hidro, piscina. Aí entramos no quarto, meu irmão. Acaba já tirou a roupa na porta. A mulher tirou a roupa na porta. Eu fiquei de roupa. Se acalme. Não vai chegar esfregando a pica na cara do povo. Você espere ser convidado. Aí eu falei, vou esperar a reação. O cabo entrou nu. Eu vi. Sentou na beira da piscina. A mulher começou a chupar a rola dele. Mole. Mole. Eu vi, mole. Eu vi. Mole. A rola bem molinha, a mulher. Oi, imagem, meu irmão. A mulher. Oh, um negócio triste. Triste. Já chupou rola mole, moça? Já chupou rola mole? Não, é triste. Triste pra eu. E eu tava só assistindo. Eu juro pra vocês. Eu gosto de falar no sentido figurado pra vocês entenderem. Sentido figurado. Adorei essa palavra. Só pra vocês entenderem. A mulher começou a chupar a rola do cara mole aqui, ó. Flap, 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 flap. E eu, com um pau durão. Não, tava duro, verdade. Pra comer mulher dos outros qualquer hora, meu irmão. Não, eu com pau durão, e aí o cara com pau mole, aí eu... Eu falei, eu encostei do lado aqui do cabo, sabe? Aqui do lado, aqui, ó. Um pau durão, do lado. Esperando a vez, saca? Esperando a vez, né? Tipo criança na filha da merenda, sabe? Criança esperando a vez, né? De vez em quando dava uma bicada aqui, ó. Ela deu bobeira, eu boto pra dentro. Blup, eu boto. E a mulher nem aí pro meu pau. Só chupando a rola mole do marido. E aquilo foi me incomodando, de verdade. Fui incomodando, incomodando. Ela nem aí pro meu pau, nem aí. E aquilo me incomodando. Eu falei, rapaz, será que me chamaram só pra pagar o quarto? Porque... Pois bem. Numa atitude desesperada. Como é que eu vou falar isso pra vocês? Numa atitude desesperada, eu vendo que minha vez não ia chegar, eu peguei no pau do cara. É viado, é viado, é viado, é? É? Mole, é viado, mole, é viado, é? Não, mas deixa eu explicar, eu não fui pegando. Aconteceu. Se acaba, presta atenção. A mulher chupando a rola mole do cara. Minha vez não chegava. Numa atitude desesperada, eu vou reforçar, uma atitude desesperada, eu tirei a rola da boca dela. Eu segurei e falei, sai.
O caba ficou puto. O caba olhou pra mim e falou, porra, será? Tá pegando em meu pau? Falei, peguei, ficou duro, né, viado? Quem é o viado agora? Quem é o viado agora? Vocês já perceberam como a plateia gosta de se meter em minhas histórias? Não é? Eu tô contando e eles ficam se metendo. Nem, não sei o quê. Ei, ei, é viado. Isso é em qualquer lugar. Eu contei essa mesma história. Nunca tinha acontecido isso. Eu contei essa mesma história em Porto Alegre. Contei a história e aí todo mundo riu. Ele é de Porto Alegre? Eu contei essa história e aí o pessoal riu e ficou o silêncio e eu ia entrar em outra história. E era um teatro. E o caba, tinha um caba sozinho na frente, ele levantou, puto! Ele levantou e falou, vai tomar no cu e indo embora. Aí eu falei, não gostou da história mesmo? Ele, não, porra! Tu pegou no pau do cara, será? Aí eu falei, oxe, o que é que tem, o cara? Porra! Eu gosto de você, cara! Eu falei, tu vai deixar de gostar de mim porque eu peguei numa rola. Ele falou, não, é que você é burro, senhora. Você é burro. Aí eu falei, por quê? Ele falou, meu irmão, era só você ter pegado na cabeça da mulher. Eu falei, é. Realmente. Falei, da próxima vez eu lhe chamo. Pra ser juiz, né? Ei, não pega aí, não.